Au apostolo San Paolo, dando-nos a metáfora ou então a parábola de igreja, corpo místico de Cristo, o corpo de Cristo, como ele escreve, o apóstolo São Paulo diz todo o seu pensamento com relação à igreja, corpo de Cristo, escrevendo: nós somos o corpo de Cristo, membros deste corpo e membros uns dos outros. Se falamos de membros do corpo de Cristo, lembramos naturalmente a necessidade, a importância de darmos testemunho de que em nós, como corpo, e em cada um de nós, membros de Jesus Cristo, do seu corpo, deve aparecer, deve testemunhar o fato de vivermos a vida de Cristo em nós. Como se falar, pudéssemos falar o que o apóstolo São Paulo dizia: eu vivo e já não sou eu quem vive, é Jesus Cristo que vive em mim, porque para mim viver é Jesus Cristo. Eis o que fala São Paulo: nós somos membros uns dos outros. E também nesta imagem nós podemos notar a importância de sermos uns para com os outros elementos de edificação, como se expressa São Paulo. Nós nos construímos mutuamente, nós nos ajudamos mutuamente a ser, da melhor forma possível, membros do corpo de Cristo, sendo nós membros uns dos outros. E a conclusão que nós tiraríamos, a primeira, é continuarmos, esforçarmos-nos para ser de fato a vida expressa, manifestada, eu dizia, a mostra da vida de Jesus Cristo nesta terra por meio de nós. Em segundo lugar, membros uns dos outros, devemos, isto é evidente, vivermos na harmonia dos membros uns dos outros. Todos fazemos um corpo só e por isso entre nós não é este membro mais importante do que o outro, porque todos os membros são importantes, mas a importância dos membros uns dos outros é vivermos numa harmonia em que um membro aprecia o outro, um membro tem zelo, amor e dedicação e serviço aos outros. Aquele serviço a que somos chamados como cristãos. Dei-vos o exemplo, como dizia nosso Senhor. E o exemplo que ele nos deu é de estar a serviço de todos, servindo aos apóstolos, até de uma maneira bem humilde, lavando os pés dos seus discípulos ou dos seus apóstolos. Eis aí como nós devemos ser. Na igreja de Jesus Cristo, corpo de Cristo que nós somos, membros do próprio Cristo, mas membros uns dos outros, não vendo a importância do grau a que é elevado, da posição que ocupa, mas vendo, encarando, observando e vivendo a importância de vivermos harmonicamente ou harmoniosamente na caridade, não nos julgando uns aos outros, como se pudéssemos ver as falhas dos outros e fechando os olhos sobre as próprias falhas, próprias limitações. Deus, portanto, nos dê a graça de, sendo o corpo de Cristo, vivermos membros uns dos outros numa grande harmonia e sempre no exercício e no testemunho de uma caridade sincera.